sã consciência pode comparar batidas de pênalti do que aconteceu com o Pato, com o Matheus, que eu vim aqui e coloquei, e que foram totalmente diferentes da batida do André. Quer ver? Olha a batida contra o Audax. E vê o comentário que se fez e que ele fez o gol contra... Então é injusto. Não vamos ser oportunistas em cima de um erro. É a forma com que ele treina normalmente. É uma forma parecida com que o Evair batia pênalti. Ele espera até o último momento o goleiro bater. Então façam uma análise técnica do movimento. Pronto. Segundo, quando alguém vai e pija, quando alguém vai e reclama de alguma coisa, a gente não pode generalizar torcida do Corinthians, porque são 35 milhões. Tem um monte de garoto, tem um monte de pai de família, tem um monte de gente educada. Tem outros que não são. Também tem o direito de não ficar satisfeito com o resultado. Terceiro, o técnico erra e acerta. E se eu soubesse que as coisas poderiam ser melhor, e se eu tivesse mais domínio, e se eu tivesse antecipação de tudo que ia acontecer, eu teria modificado e teria olhado para uma bola que sabe o que vai dar certo, vai dar. Inclusive fazer o gol aos 49,5 de segundo tempo. Num número de oportunidades, num jogo que a gente criou 7, 8 oportunidades. Criou mais do que o Boca criou e fez 3 contra o Cerro. Eu assisti o jogo.